parceira, admiradora desse lugar. Aqui nós estamos no Cantinho do Socó, dentro do Parque Mamucaba. Nós estamos aqui à margem do Rio Mamucaba. Esse lugar maravilhoso foi criado aqui para a família dos pescadores e a comunidade. Aqui você está convidado a conhecer esse espaço. Temos aqui o nosso Tax Boat, que pode fazer um passeio com você, tanto dentro do Rio Mamucaba, também como levar você para as ilhas passear. Tá ok? Tem vários passeios legais no pacote deles, conhecer as ilhas famosas que nós temos aqui, praias famosas de Angra dos Reis. Aqui, esse espaço aqui, ele está aberto ao público. Para descer de barco aqui, nós não cobramos nada, é uma rampa e ela é de utilidade pública. Tá? Sou presidente da Associação de Pescadores e um dos idealizadores desse local. Foi construído com os pescadores e agora, ultimamente, recebemos um apoio da prefeitura, né, para nós legalizarmos esse lugar e também a revitalização desse local. Tá? Um forte abraço, muito obrigado. Olá, meus amores, mais um vídeo feito aqui no Parque Mamucaba, no final da rua Mário das Graças. Vem conhecer esse espaço. Gente, de boa, eu, Mônica Mix, falo, pode vir que vocês vão gostar. Tá tudo informado aí para vocês, ok? Beijo, se inscreva no canal, deixa o teu like, comenta, compartilha para geral, ok? Até o próximo vídeo, beijo, fique todos com Deus. Tchau!